Nosso bloco chama-se Axé Criança, de Votuporanga mesmo, da cidade. É um bloco de cultura afro-brasileira. Maracatu, maculelê, samba reggae, a dança do boi. Tudo que é relativo ao negro, a gente procura tá trabalhando e enfatizando. Eu comecei desde a quinta série, fazer afro-reggae, desde molequinho, porque de primeiro eu ficava na rua, soltando pipa, jogando bola. Ia sair com os molecados, apontar. Hoje não, hoje eu aprendi a não sair pra rua, num bagunço. É isso aí. Aqui no Brasil não dá para dizer mais quem é afrodescendente, quem não é. E não há divisão, não há separação. Por isso que a gente também prega durante as nossas aulas, é levar a nossa cultura para mostrar a igualdade. Né, o sentimento de igualdade e de respeito que se busca. Eu já fico muito sonolento. Enquanto Maria, fez uma ideia assim, Maria. Tá rolando a Feira do Verde e eu vim com um grupo de teatro para estar fazendo uma performance. Então nós interagimos contando algumas lendas do folclore brasileiro. Na verdade é o teatro invadindo o espaço e não o espaço invadindo o teatro. Né? A oficina de teatro ela já existe já há mais de 7 anos, né? Ele é gratuito para toda a população. Jovens, adultos, crianças. Eu creio que o teatro ele ajuda também no processo da timidez da pessoa, na formação cultural da pessoa. É um fomento cultural realmente. Eu faço o teatro há 6 anos. No início, assim, eu entrei para fazer teatro porque eu era uma pessoa muito tímida, assim, quieta, sabe? Fechada, que as pessoas chegavam assim para conversar com você. Aí você, como era tímido, não conseguia conversar, sabe? E o foda é que eu sou um pouco gago ainda, sabe? E aí ainda estragava ainda, sabe? Eu era gago, tímido, aí as pessoas vinham conversar comigo e eu não conseguia passar, assim, sabe? Depois que eu entrei no teatro, sabe? Ixi, a minha vida melhorou muito. Eu continuo sendo gago ainda, sabe? Mas as apresentações assim, sabe? Ajuda muito. O povo negro ainda busca igualdade, busca espaço dentro da sociedade, busca principalmente respeito. E é difícil você levantar bandeiras como essa se você não tiver alguma coisa te impulsionando e te ajudando a fazer isso. No caso, a cultura, ela é a ferramenta para isso. Um dia eu posso dar aula no lugar da professora. A importância para mim é esse, ensinar para os outros o meu conhecimento. É uma cidade não se vive somente saneamento básico, saúde e educação. Ela vive destas coisas, elas são prioridades, até mesmo na administração pública, mas sem cultura eu acho que não alimenta o espírito da população. É uma coisa muito importante porque a pessoa que não tem cultura, meu amigo, já era, né?